meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer um centro de mesa natalino. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que é amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. E sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê! Pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, os meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram, né? O material reciclado de hoje é o CD. Já tenho várias playlists aqui no canal, né? Reciclando os nossos CDs e também de centro de mesa. Eu vou estar deixando tudo para vocês aqui na descrição do vídeo. Vou fazer aqui a nossa colagem utilizando a minha amiga cola instantânea, minha fiel de todos os trabalhinhos. Eu já dei uma adiantada aqui nas peças para o vídeo não ficar tão longo. Deixa eu ver se eu entupi aqui, né? Que a cola já tá entupida de novo. Ó, desentupi aqui. Agora eu vou vir aqui, ó, fazendo a colagem. Pessoal, a corzinha também é opcional, tá? Vocês podem estar fazendo a corzinha que vocês quiserem. Centraliza aqui, vou vir tirando o excesso. Tirei o excesso. Aí o que eu vou fazer aqui, pessoal? A nossa base, né? Eu cortei essas três camadas aqui, né? Essa daqui maiorzinha, ela ficou de comprimento 16. Essa daqui ficou 11,5. E essa daqui ficou 10. Né? O que eu fiz, pessoal? Para tirar essa medida aqui, é bem fácil, né? Aqui, ó, eu vim com o apoio do CD, né? Eu peguei o CDzinho aqui, vim com uma moedinha de 50 centavos, né? E vim fazendo essa marcação aqui, ó. E vim riscando em volta, utilizando a moedinha. Mesmo procedimento nas três, né? Só que aqui eu fui diminuindo, mas vai ficar no molde pra vocês direitinho. E também aqui, eu utilizei pra dar o acabamento aqui, esse meu furadorzinho aqui, ó. Eu vim fazendo furinhos. Isso aqui também é opcional, né? Quem quiser pode estar fazendo. Ó, e ficou assim. Agora eu vou vir aqui, ó. Vou passar a cola aqui no nosso CD. Isso aqui é a minha base. Vocês podem estar fazendo do jeitinho que vocês quiserem. Agora eu vou vir aqui centralizando na parte do meio. Vou virar aqui e agora eu vou vir colando essa partezinha aqui, eu vou colar no meio dessa e essa daqui também por cima dessa branquinha. Os furinhos eu utilizei nas três peças, tá, pessoal? Ó, colei aqui e agora eu vou vir colando essa parte daqui. Principalmente, passa bastante cola na parte do meio. Isso aqui é que vai dar firmeza pro nosso trabalhinho. Ó, como é que ficou a nossa base? Nossa base tá pronta, né? Aqui, pessoal, eu estou utilizando esse palitinho aqui de churrasco, né? Esse palitinho aqui é do grande. Eu só cortei a pontinha aqui, ele ficou de altura 27, né? E eu já vim encapando aqui também ele. Cortei uma tirinha fina de EVA na cor vermelha, né? Vou fazer aqui, ó. Passar um pouquinho de cola aqui e vou dar continuidade aqui. Passou cola, você só vem fazendo esse procedimento aqui, ó. Vem enrolando no palitinho. Passar um pouquinho de cola aqui no final. Agora você vem aqui, ó, tira o excesso. E nosso palitinho tá encapado, né? Aí aqui, eu cortei essa tirinha aqui,
Ela tem de altura 4,5. O comprimento eu não vou falar porque eu não vou utilizar essa tirinha também toda. Ó, vou vir aqui agora, vou passar um pouquinho de cola aqui. Vou vir enrolando essa tirinha aqui. Essa tirinha aqui vai ser o que vai fazer com que o nosso centro de mesa ele fique em pezinho, tá, pessoal? Acho que aqui já tá bom. Ó, a grossura, eu acho que já tá bom. Vou tirar aqui um pouquinho o excesso. Vou passar um pouquinho de cola aqui, ó. Vou vir colando aqui. Ó, essa partezinha daqui, nós vamos vir colando aqui na parte do meio. Só que antes de colar, né? Eu já tenho aqui no canal ensinando a fazer essas minhas rosinhas, que eu também vou estar deixando na descrição do vídeo, ó, como é que eu fiz elas, né? Eu já deixei também aqui as minhas folhinhas, né? Já adiantada. Aqui, pessoal, eu cortei esse molde da folhinha, vim com um palitinho de churrasco fazendo um risquinho de uma ponta para a outra e depois eu passei o giz pastel, né? Já deixei adiantada também e vou fazer aqui a montagem do nosso pinguim. Como eu também já tenho um vídeo no canal ensinando a fazer essa pintura aqui, ó, pro vídeo não ficar tão longo, eu já trouxe adiantado aqui pra vocês. Ó, vou passar a cola aqui, vou vir centralizando aqui. Aqui você pode estar fazendo do tema que você quiser, né? Do personagem que você quiser. Aqui eu escolhi o pinguim. O mesmo procedimento da folhinha, né? Eu utilizei aqui no biquinho dele também. Peguei meu palitinho de churrasco, vim fazendo um risco aqui tanto de uma ponta para a outra e depois vim contornando com um giz pastel. Ficou assim o acabamento, né? Agora eu vou vir unindo na parte do corpinho. Pessoal, aqui eu vou vim dando um acabamento, o mesmo procedimento que eu vi nessa partezinha aqui, eu vou vim dando aqui no cachecol também, vai ficar tudo por igual, vai ficar assim, ó. Como vocês podem ver, ó, o mesmo acabamento branquinho que eu fiz aqui, eu vou vim fazendo essas peças aqui também, ó. Só que eu vou fazer depois para não correr o risco aqui de estar borrando, né? Então, eu vou fazer o quê? Antes de colar a cabecinha aqui, eu vou vim colando essa partezinha aqui. Da outra, vou vir colando aqui. Vou vir agora colando aqui o rostinho. Ó, vou colar o rostinho. E agora eu vou vir com essa partezinha aqui do cachecol por cima. Você pode estar fazendo do Papai Noel, da Rena, para poder estar decorando aí a sua mesa. Só que como eu adoro o pinguim, eu resolvi fazer do pinguim. O bracinho você decide como é que você vai colocar. Né? Você vai colocar do jeitinho, né? Melhor aqui. Eu vou botar, eu acho que assim. Você decide e o pezinho, o mesmo procedimento. Vim aqui, ó, passar um pouquinho de cola aqui. E vou vir unindo aqui. Pra dar a entender que ele tá de patins, né? Ó, como é que ficou? Deixa eu tirar aqui um pouco do excesso da cola. Ó, como é que ficou? Ó, atrás
agora eu vou vir, né, fazendo a colagem aqui. Vou passar um pouquinho de cola aqui na parte de cima, bem pouquinha cola, não precisa encharcar. Vou vir também colando os bracinhos, né? E agora eu vou vir colando o gorrinho. O gorrinho eu vou passar cola aqui, ó, nessa parte de trás. Vou vir colando aqui na parte do rostinho dele. Agora, o acabamento aqui, ó, o mesmo procedimento que eu fiz no biquinho, eu vim riscando com paletinho de churrasco esses risquinhos aqui, ó. Depois eu vim com giz pastel dando acabamento. Agora eu vou passar cola aqui, ó. Essa parte do gorrinho é o meio de acabamento aqui do meu pinguim. Ó, como é que tá ficando o nosso pinguim. Tá vendo? Agora eu vou vir aqui, ó, cortei essa partezinha aqui também. Agora, o que que eu vou fazer? Pessoal, aqui, se vocês quiserem, vocês podem estar deixando ele assim. Desse jeitinho aqui, ó, como vocês podem ver. Só que eu achei que ficou mais bonitinho, dá pra ver? Ó, vocês podem estar deixando ele desse jeitinho assim. Só que eu achei que ficou mais bonitinho colocando o óculos, né? Eu achei diferente, ó. Vou mostrar aqui mais ou menos pra vocês. Quem quiser pode estar colocando também, ó. Eu vou estar colocando porque eu achei que ficou bonitinho. Esse óculos aqui também vai estar na descrição, molde. E pra fazer essas manchinhas brancas aqui, eu usei a tinta PVA, né? E o meu pinta bolinhas. Vou passar um pouquinho de cola aqui nessa partezinha do meio. E vou centralizar aqui o óculos dele. Um pouquinho de cola aqui também, ó. Aqui e aqui, ó. Pra poder estar colando no narizinho. Olha como é que ficou ele de óculos. Agora, o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Vou colar também essas folhinhas aqui, ó. Essas folhinhas eu cortei no EVA com glitter. Três folhinhas. Vou vir colando aqui. Agora, para dar acabamento aqui, como o nosso trabalhinho foi colado parte por parte, eu vou pegar e vou colar ele no EVA na cor preta e vou vir tirando todo o excesso. Mas esse procedimento aqui, eu vou dar uma pausa para o vídeo não ficar tão longo e já volto com ele todo coladinho no EVA preto. Meus amigos, voltando aqui, ó, eu já dei o acabamento, né? Ó, passei aqui, né, já colei no EVA na cor preta atrás para dar o acabamento. E aqui na frente, como eu falei com vocês, eu já fiz o acabamento aqui, ó, com a tinta PVA e o palitinho de churrasco aqui no nosso gorrinho, né? E para dar acabamento aqui também na nossa peça, eu vim fazendo pontos de luz, né? Agora eu vou ajeitar aqui a nossa base. Vou passar cola aqui nessa parte de baixo. Ó, vou passar cola aqui, a emenda vai ficar para frente. Você centraliza aqui o meio do CD. O EVA com glitter, ele demora um pouquinho. Vocês aguardem aí, né? Ele fazer a colagem. Ó, pessoal, agora eu vou vir colando aqui o nosso pinguim. Vou colar aqui o nosso pinguim. Vou passar um pouquinho de cola aqui. Lembrando que essa emenda aqui vai ficar para frente, tá? Vai ficar para frente pra gente dar acabamento aqui na nossa peça. Passar um pouquinho de cola aqui.
Já vem furando o nosso pendê. Aguardem ele secar, colar, né? Eu não colei rente aqui, porque aqui eu vou vir dando acabamento com as rosinhas. Eu vou passar um pouquinho de cola aqui também, ó, essa parte aqui de baixo que eu não passei. Dei uma pequena borrada aqui. Ó, vocês aí na casa de vocês, vocês aguardem secar, né? A tinta pra não acontecer isso daqui, ó. Eu acabei de borrar minha peça, mas isso daqui eu tiro com água, né? Agora eu vou vir aqui colando as rosinhas. Eu fiz três rosinhas, né? Duas vermelhas e uma branca. E vou vir aqui fazendo a colagem das folhinhas. Ó. Vim aqui também, ó, mostrando pra vocês como é que eu fiz. Vou pegar aqui o meu palitinho de churrasco, a folhinha, e vou vir de uma pontinha pra outra, ó. Fazendo esse risco. Vou passar umas três vezes e já tá bom. Agora eu venho com o meu giz pastel. E ó, vem passando por cima da onde nós acabamos de fazer o risquinho. Vou colar a branquinha no meio. Aí aqui, ó, como vocês podem ver, nessa parte daqui, ó, onde ficou essa emenda aqui, eu vou vir colando essa folhinha que for reta. Eu vou tampar essa emenda que ficou aqui, ó. Ó, como vocês podem ver. Ó, eu tampei a emenda, né? Aquele risco aqui, ó. Esse risco do EVA aqui, ó. Passo um pouquinho de cola aqui também. Tampei a emenda. Vou vir colando aqui a outra. E vou vir colando aqui a outra. Essa daqui eu só fiz duas folhinhas. Se vocês quiserem colar outra aqui atrás, vocês podem estar colando, tá? Eu optei não colar. E pessoal, cada partezinha branca onde nós tiramos aqui aquelas bolinhas, né? Utilizando esse furadorzinho aqui, eu vou vir colando aqui, ó. Em volta, em volta. Deixa eu tirar aqui um pouquinho de excesso. Caiu muita cola. Evitem exagerar também na cola. Ó. Fazer esse procedimento aqui. Em volta, em volta. Daqui eu vou estar pondo para poder estar decorando a minha mesa no Natal. Ó, você vai fazer isso fora. E também, né, eu vou vir aqui também fazendo os pontos de luz nas folhinhas, utilizando o palitinho de churrasco e a tinta PVA. Ó, como é que tá ficando, ó. Eu fiz dessa base aqui também um outro enfeitinho, né? Foi até pro Dia das Mães, usando a mesma base, né? Eu gostei e resolvi trazer aqui também a mesma pegada, só que de lembrancinha, né? Pro Natal. Ó, você vai colando em volta, em volta. Eu vou mostrar mais de pertinho pra vocês verem como é que ficou o nosso resultado. Aqui a última. Agora eu vou vir aqui, ó, com a tinta PVA, fazendo, né, o acabamento aqui das nossas folhinhas. Vou até consertar aqui.
fiz minha impressão com água. Vai vir fazendo esse procedimento aqui. Aí vocês aguardem secar, né? Como eu sempre falo, aguardem secar para não correr o risco, né? Igual eu fiz aqui, que eu borrei a minha peça. Mas aí só um pouquinho de água já é o suficiente para vocês estarem tirando. Ó, eu vou fazer o que aqui? Eu vou dar uma pausa aqui rapidinho. Vou tirar aqui esse borradinho e já volto mostrando para vocês a nossa peça prontinha. Ó, pessoal, aqui eu já decorrei, né? Já tirei o borradinho daqui. E ó como é que ficou o nosso trabalhinho, ó. Esse daqui que eu tava falando com vocês, ó. Eu fiz praticamente na mesma pegada, né? Só que esse daqui é um quadrinho. Esse aqui você pode estar dando pro Dia das Mães, Dia dos Namorados, né? Pra quem você ama. Ó, é a mesma pegada a base, né? Com as rosinhas, ó. Ficou muito lindo. E agora esse daqui de Natal. Ó que gracinha. Filma direitinho pra vocês verem. Ó que coisa linda pra poder estar decorando aí. Ó como é que ficou atrás. Então você tá aí decorando, dando de lembrancinha, né? De Natal aí. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!